Então, galera, só faltou eu te mostrar o jogo, né? Então, tá aqui ó, o jogo já aberto e com os códigozinhos, e ele vem com not for sale, então, ou seja, eu não posso vendê-lo, mas também nem pretendo, porque o jogo, pelo que eu vi, o jogo é bem bacana. Então é isso, galera. Mas pra frente eu faço, mas pra frente não, né? Vou fazer agora também o unboxing do headset Gold. Valeu!